Madame Messier. Pois é, mais um dia começou. Vai ser mais um dia de andar muito. Detalhe, eu esqueci meu óculos. Você trouxe o seu? Bom, eu não trouxe meu óculos, eu vou sair toda cagada nas fotos. Eu já tô com cara de sono, nós acabamos de acordar. Aqui são 10 e pouco da manhã, quase 11 horas. Nós acordamos umas 10 e pouco, dormimos mais de 24 horas. É, não, 24 horas não. Gente, eu tô louco, mais de 12 horas. Hoje vamos passar no mercado para comprar algumas coisas para tomar café. Vai ser no meio da rua mesmo, tá difícil. Gente, vamos começar o dia com mais uma curiosidade. Lembra que eu falei pra vocês que eles te devolvem um centavo de troco quando... Por exemplo, é R$1,99, R$2,99, tipo R$19,99, quando eu comprei essa jaqueta por 19 euros. Então, eles também te cobram um centavo. Quando é tipo R$2,66, por exemplo, eles te cobram um centavo. Então aqui não tem essa, deles ficarem com seu dinheiro, não te darem troco ou você pagar menos. Só porque a diferença é um centavo. Então, aqui as coisas são bem diferentes. Aqui eles valorizam o dinheiro que eles ganham, tá? Porra, tá muito frio. Agora a gente tá no pátio do Museu de Arte Nacional, que fica próximo aqui à Torre Eiffel, próximo onde nós estamos hospedados. A nossa primeira parada de hoje. A gente vai tentar entrar, porque a gente não sabe se tá aberto. Tem alguns estudantes ali em cima. Então, tem algumas pessoas lá dentro. A gente vai ver como funciona pra entrar. Entramos dentro do Museu de Arte Nacional. 5 euros a entrada. Não é caro, porém tem uma parte que é gratuita. Então você pode entrar e acessar os museus que são grátis. É, Museu de Arte Moderna, Museu de Arte Nacional, sei lá, é a mesma bosta. Olha que interessante. Aqui atrás de mim é um quadro de Pablo Picasso. E aqui do meu lado, um dos meus ídolos, Henri Matisse. Meu, é tipo, arrepia o corpo inteiro só de ver um quadro, tipo, frente a frente. Na primeira noite em Paris, nós passamos por esse monumento aqui e eu falei que era dedicado à morte da princesa Diana, porém ele não é. Ele simboliza a chama da Estátua da Liberdade, chama da Liberdade. Porém, foi aqui embaixo, de onde nós estamos, que a princesa Diana morreu. Então, debaixo desse monumento tem algumas fotos, tem flores que o pessoal deixa em homenagem a ela. Aqui atrás, onde eu vou mostrar agora, é a entrada do túnel de onde a princesa Diana sofreu aquele terrível acidente. Aí a gente anda mais um pouco, chega onde? O verdadeiro Arco do Triunfo. Volta um monte de turista. E aqui atrás, o magnífico Arco do Triunfo. Thank you.
Champs-Élysées. A avenida mais famosa. Mais Paris. Mais famosa, mais cara. É óbvio que a gente só fez compra aqui. Claro. Claro. E essa jaqueta? Aqui. Essa mentira. Esse nem passou aqui ainda. E nem vai passar porque não tem dinheiro pra gastar aqui, não. Ah, passar pode passar sim. É, passar como pode, a não ser que eles comem pra passar. Não, não. Só pra passar. Só é de graça. 9,50. Muito caro. Caralho, tá muito frio, minha boca tá dura. Tá dura. É aqui, o catarro. Tem nada de catarro aqui, não, meu gente. Na Champs-Élysées tem lojas de tudo quanto é gosto, para homem, para mulher. Mulher vai se acabar, e homem, queridos, principalmente. Eu estou na loja da Mercedes. Tem todos os tipos de carro, tem tênis, tem relógio, tem óculos, tem tipo uma mini boutique, tem mochilas, tem cachecóis, tem blusa. É a coisa mais chique que eu já vi. Carro novo, olha, eles entregam semana que vem via Sedex no Brasil. Acabamos de sair daqui, ó, daqui, da loja da Disney. Não podia filmar lá dentro, mas eu tirei algumas fotos. E assim, é um sonho para todo adulto e para toda criança. Para adulto principalmente, porque criança já não viu tanta coisa assim na Disney. Mas tipo, pô, nós que somos velhos, né, velhaco, meio velhaco, nós sabemos tipo, o quanto certas coisas, certas historinhas fizeram parte da nossa história. Então eu vou mostrar algumas fotos pra vocês, espero que vocês gostem. E... ah, outra coisa, é tudo muito caro. Na verdade são tudo coisas originais, né? Então você não paga menos de, sei lá, quantas libras eu e euros. Agora a gente tá na frente da Citroën. Citroën nave espacial lá dentro. O Fernando disse que é uma nave espacial lá dentro, não sei, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Me leva pra lua. Gente, é o seguinte, estamos pegando o metrô pra ir pra Basílica de Sacro-Cro, sei lá como é que fala. De perceber que não sei falar porra nenhuma, né? E uma dificuldade que nós tivemos no metrô é que assim, não tem ninguém pra vender bilhete pra você. Se você não faz ideia o que é pagar seus pecados, depois de subir sei lá quantas escadas dentro do metrô pra descer aqui, olha quantas mais tem que subir ainda. Eu não aguento mais subir escada. Aqui a gente tá no Montmartre. Tá difícil, hein? Chegamos aqui em cima na Basílica de Sacro-Cro. Ela tá aqui atrás, ó. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês da Basílica de Sacro-Cro.
gente, encontramos um banheiro público aqui que é chiquérrimo. Eu quero um desse lá em casa. É o seguinte, ó, como ele é. Ele é tipo máquina da fama. É, a pessoa entra, faz suas necessidades, larga tudo lá dentro. Na hora que você sai, a porta fecha e ele sozinho efetua a limpeza de todo o banheiro. Ele dá descarga, limpa a pia, limpa o chão, só não limpa o vidro. Aí depois a porta acende uma luzinha verde aqui, ó. Aí a pessoa aperta o botão, entra, faz a necessidade, desse ciclo acontece novamente. O banheiro é gratuito, tem um limite máximo de 20 minutos. Então, se você tiver com aquela diarreia braba, meu filho, faz sempre fazer em 20 minutos, a porta vai abrir, você vai estar com a carinha pro mundo, sentado na privada, olha lá, ó. Você aperta e entra na máquina da fama. Aí chega lá dentro, você aperta pra fechar. E o bonito vai ficar preso lá de fora. É isso. Agora ele caga à vontade. E depois o banheiro faz toda a limpeza pra ele, pra próxima pessoa usar. E o banheiro está higienizado, limpo, com a descarga dada. Estamos andando agora pela Boulevard de Clichy. Acho que é assim que fala. É uma rua cheia de sex shop, cheia de bordel, cheia de puteiro. É um puteiro mais chique que o outro. A gente tá atrás do Mulher Rouge. E eu já estou vendo a bagaceira rodando do meu. Olha aqui em cima, ó. A piscina aqui em cima de mim. Aqui. Olha lá. Sex shop. Ó, esse aqui é o filme. Esse aqui é um filme pornô. É um cineminha pornô. Ó, cinta linda, sutiã, calcinha, só tem coisa pras amigas aqui. Então, você, amiga que trabalha na rua de madrugada, vendendo seu corpinho, aqui é o seu lugar. Só não tem puta na rua. Elas ficam dentro dos lugares. Não sei se depois de algum horário isso aconteça, mas é assim, tem de tudo. Desde puteiro até sex shop e lojas especializadas em coisinhas assim, tipo, meio sexuais e misturada com coisas de turista. Boulevard do Chique, sei lá, já esqueci o nome que eu falei. É, o outro viu um pinto aqui, tá tudo feliz. Gente, como prometido, cá estamos nós do Moulin Rouge, ó, aqui atrás. Só que assim, eu já fui lá, já fiz foto, já atravessei a rua, tá muito frio. Então eu vou deixar umas fotos aí pra vocês, pra vocês darem uma olhada do Moulin Rouge. E aí não tá muito feio com as fotos não, tá? As fotos até melhor do que no vídeo, tá bom? Beijo! Bom, estamos chegando aqui no apartamento. Tá bem escuro, porque que horas são agora? Vai dar 9 horas. É, nós andamos o dia inteiro mais uma vez. Agora, na chegada, nós descemos em frente à Torre Eiffel. Em frente à Torre Eiffel, porque eu queria tirar algumas fotos. Porque eu não tirei no primeiro dia, então. Como amanhã é dia de nos despedir de Paris e ir pra Londres. Abre a porta. Você vai falando, não pode. Sim, eu vou falar. Como amanhã é dia de se despedir de Paris
Então, eu aproveitei para tirar algumas fotos da Torre Eiffel à noite. Só tinha tirado do quarto. Bom, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Estamos já chegando no apartamento, eu não posso falar no quarto. Beijo.